Estamos recebendo aqui no nosso estúdio o nosso próximo entrevistado, o deputado estadual Jeová Alencar, pré-candidato a vice. Boa tarde, bem-vindo à bancada. Boa tarde a você, a todos aqui da Antena 10, boa tarde a toda a audiência de vocês. Um prazer poder estar aqui. Olha, hoje nós assistimos, foi inclusive a matéria de abertura do programa, o momento ali de união entre o senhor e o grupo e o próprio doutor Silvio Mendes, o senhor. A gente está vendo até o momento, olha lá, no auditório, a chegada, a imagem, o palanque ali, né, lotado de autoridades, nomes que já compunham a gestão de Silvio Mendes e também do próprio Firmino Filho. Aí eu quero entender do senhor, acho que é uma pergunta que todo mundo se faz nesse momento. O senhor vinha bem nas pesquisas, é um nome muito reconhecido na capital. Por que abrir mão de encabeçar uma chapa na disputa pela Prefeitura de Teresina? Primeiro, a gente não abriu mão. Explicar que é uma formação de união de forças. E o que é o bom? Duas forças em Teresina que têm essa identidade, a mesma identidade, os mesmos propósitos, as mesmas ideias. Então isso mostrou um desapego que eu tenho. Eu tenho desapego a poder, desapego a bens materiais. Quem me conhece sabe disso. E esse é o momento da gente somar forças. Teresina está precisando, como a gente mesmo colocou. Teresina está chamando. Silvio e Jeová, nós vamos unir a experiência, a sabedoria do Silvio com a coragem, a garra, a força do Jeová, para a gente poder levar a nossa mensagem e levar a esperança que Teresina quer por dias melhores, por oportunidades, e é isso que a gente vai fazer. Então esse, o amor que eu tenho pela minha cidade, pelo povo que tão foi generoso comigo, eu quero poder retribuir com muito trabalho, com muita força e muita determinação. Bom, bem-vindo, boa tarde. Boa tarde. Uma coisa que eu pude acompanhar é que o senhor, realmente, logo que decidiu ser pré-candidato, o senhor empreendeu um ritmo muito forte, rodando por essa Teresina em toda, em todas as vilas, bairros, rodou muito. Mesmo sendo vice, não sendo pré-candidato a prefeito, a ideia é manter esse mesmo ritmo? Olha, não tenho nenhuma dúvida. Eu sempre visto a camisa do time que eu estou jogando. Sempre foi assim. Pode procurar a minha história. E diga-se de passagem, eu já disputei 4 eleições, 3 para vereador e 1 para deputado. Das 4, apenas 1 foi no governo, que foi de 2016. Todas as outras na oposição. Gosto de andar, gosto de ouvir, gosto de conversar com as pessoas. Eu acho que esse é o diferencial do Jeová. É isso que faz com que, fez com que nosso nome, em menos de 30 dias de campanha, a gente já passasse dos 2 dígitos, chegamos nos 2 dígitos. E, claro, esse amor que eu tenho pela minha cidade. Olha só, uma pessoa que nasceu e se criou numa vila, já passou por toda a dificuldade que eu já passei. Tive a oportunidade de ser vereador 2 vezes o mais votado de Teresina, vereador 1 vez, agora deputado mais votado. Embora eu seja do Piauí, deputado do Estado, mas eu me considero um deputado de Teresina. E eu não poderia ser omisso nesse momento, não poderia ter vaidade, uma vez que a cidade está precisando do Jeová, que a gente possa estar unindo essa força Jeová com o Silvio, para a gente poder administrar a cidade. Logo ali no início da semana, quando vocês anunciaram esse evento para hoje e o doutor Silvio confirmou que era para justamente anunciar que o senhor seria o vice na chapa dele, o doutor Pessoa reagiu, se referiu ao senhor e a essa adesão usando a palavra traição. O que o senhor tem a dizer para o prefeito doutor Pessoa? Claro que não. Estive com o doutor Pessoa desde 2018. Quem era que acreditava que o doutor Pessoa podia ser governador? Fiquei até o final com ele. Eu, presidente da Câmara, poderia ter escolhido qualquer outro local para eu ir. Prefeito, ajude. Quem é que não sabe que eu ajudei, caminhei os 4 cantos da cidade com o doutor Pessoa, acreditava numa gestão humanizada, que ele pudesse fazer isso. Mas, infelizmente, o doutor Pessoa não fez. O doutor Pessoa terceirizou a prefeitura. Hoje, quem manda na prefeitura é o filho dele, o João Pessoinha, e a secretária dele, a Sol. As dificuldades da sua gestão estão aí. Eu estive à frente da Saad Sul, me esforcei muito para trazer os projetos, inclusive saí uma vez, eu estava lá engessado. Mas assim, eu terei sempre o respeito por ele, gosto do doutor Pessoa, certo? Mas essa palavra não pega em mim, ele sabe disso. Tentei ajudar demais, saí da gestão, saí pela porta da frente, mas desejo sucesso ao doutor Pessoa, que ele possa se reencontrar politicamente, que ele possa montar o time dele e vamos para a disputa, acho que para a Teresina fazer o julgamento. Eu
pergunta ao senhor que nem tudo são flores, né? O senhor entrou como vice e um outro nome cotado também para ser vice reagiram nas redes sociais dizendo que não aprovava o seu nome. Vai votar Silvio Mendes, mas não aprova o seu nome de forma alguma. Mostrou realmente que não gostou do senhor como vice. Foi o vereador Ismael Silva. Como conquistar agora essa parte que ali da base do União Brasil, progressistas, que não aceitou bem o seu nome? Inclusive, ele foi uma ausência sentida lá durante o evento de hoje. Primeiro que eu tenho respeito. Eu nunca imaginei que eu seria unanimidade. Né? O que fazer é respeitar o direito das pessoas. Ninguém é obrigado a querer o Jeová como outros querem. Né? Mas ele terá sempre o nosso respeito, tenho certeza. Que as divergências, elas são políticas, não são pessoal, não será pessoal, então terá meu respeito. Eu acho que ele tem todo o direito de discordar, é um direito dele, ele é um parlamentar, ele conquistou o mandato dele, e eu respeito, como de qualquer outro, e agradeço os que concordam. Deputado, pré-candidato, quero entender também como foi essa negociação que levou o senhor a decidir a ser o vice na chapa do Silvio. Se houve uma negociação com a presidência nacional do Partido Republicano, Marcos Pereira, e com lideranças locais do partido, a própria presidente regional, Alessia Xavier, e o pastor Gessivaldo. Primeiro que quem manda é o povo, né? O sentimento popular. Eu ando os quatro cantos da cidade, eu converso com as pessoas. Hoje em Teresina, pode ter certeza que há esse sentimento entre o Silvio e o Jeová. Você pode ver que o evento que nós fizemos hoje, 10 da manhã, uma quarta-feira, superlotou o auditório onde nós fizemos o evento. O Republicanos, desde o mês retrasado, desde quando eu consegui colocar o nosso nome para ser pré-candidato a prefeito, já tinha determinado que o deputado Jadiel, ele comanda o estadual, o Jeová vai comandar o município de Teresina. Então, o Jadiel está aí buscando fortalecer o partido no estado do Piauí. Pela pessoa que ele é, arrojado, tenho nem dúvida que ele vai fazer o Republicanos um grande partido a nível de estado. E aqui o Jeová, junto com o pastor Gessivaldo Isaías, e junto com todos que acreditam nesse projeto, nós iremos fortalecer e muito o Republicanos Municipal, não só porque o Jeová vai ser o vice do doutor Silvio, mas também pelos bons quadros que nós estamos buscando para ser candidato ou pré-candidato a vereador em Teresina. Agora, a pergunta que eu faço ao senhor o senhor, evidentemente, ainda não tinha um plano de governo montado quando decidiu ser pré-candidato, mas lógico, o senhor já tinha alguma ideia de reconstrução, como o senhor acabou de dizer, da cidade. Aquele planejamento que o senhor inicialmente pensou, ele vai ser incorporado pelo candidato Silvio Mendes, pelo pré-candidato? Olha, não tenha nenhuma dúvida, isso foi o que fez a gente se unir, as mesmas ideias, ou somando as ideias nossas com a dele, e incorporar, pode ter certeza, trabalhar para melhorar a vida das pessoas. Eu sempre digo que nesse momento as pessoas não querem ver políticos se degladiando, a gente quer ver são ideias, são projetos, uma mensagem que realmente a gente possa, de fato, melhorar a vida das pessoas. Nesse momento nós temos aí uma saúde que está sofrendo e sofrendo muito. O transporte público, eu ainda era vereador, presidente da Câmara, a gente conseguiu aprovar uma CPI do transporte público. Tivemos lá os problemas, apontamos os problemas que poderiam ter e possíveis soluções. Não só o Jeová, a comissão que nós formamos, os 29 vereadores, votamos a favor dessa CPI. Colocamos o orçamento que não tem como ter transporte público de qualidade, com pontualidade, e com essas gratuidades, se a prefeitura não tiver um aporte financeiro. Colocamos esse aporte na LOA, que é a lei orçamentária, colocamos para esse trânsito, infelizmente, esse recurso ele foi alocado para outras secretarias, principalmente para a ETURB, que tá aqui, tem o comando do filho do prefeito, e infelizmente as coisas estão do jeito que estão. Eu estava apenas responsável pela SAAD, que é apenas numa região ali. Eu não sou responsável pelo que acontece na saúde, na educação. Então, tudo isso aí são coisas que o prefeito teria que ter olhado de uma maneira macro. Né? E, infelizmente, hoje está do jeito que as coisas estão. Mas o teresinense não perde a esperança. Hoje a gente via no semblante das pessoas, no rosto, aquele sorriso alegre, aquela força
de vontade, e o que é o principal, né? O sentimento de acreditar que Silvio e Jeová podem melhorar a nossa cidade. Uma pergunta rápida, objetiva, para uma resposta rápida, objetiva também. Pois não. O senhor procurou o Silvio Mendes e disse que estava disposto a ser seu vice, ou ele o procurou para dizer que a vaga de vice era sua? Não, nem uma coisa, nem outra. É, nós conversamos, nós somos bons amigos. Antes mesmo de eu ser vereador, eu já tinha um bom relacionamento de amizade com o doutor Silvio. Depois de vereador também, eu sempre procuro conversar com pessoas mais experientes do que eu. Por exemplo, de vez em quando eu converso com o presidente Temístocles, é um amigo que eu tenho, tenho o meu amigo Antônio José, e a gente vinha conversando. Ciro Nogueira também? Converso com todos, com o Júlio Arco Verde, e foram feitas pesquisas quantitativas e qualitativas, e essas pesquisas mostravam que a união do Jeová e Silvio seria uma chapa muito competitiva. E a gente deixou de lado as vaidades. Nesse momento eu não posso ter vaidade e quero sim poder ajudar a cidade, que tem sido tão generosa comigo. Muitas mensagens, infelizmente não dá para a gente ler toda, que nosso tempo acabou, mas eu vou falar rapidinho. Muitas mensagens de Parnaíba, Bernardo lá de Parnaíba, mandando um abraço, a Maria também aqui do Parque Piauí, muitas mensagens da Zona Sul. Bernardo vai ser o vereador mais votado de Parnaíba, sabe trabalhar. Tá certo, obrigada, boa sorte, espaço aberto para o senhor vir aqui trazer mais informações e boa sorte na caminhada. Eu agradeço a você, a todos aqui, parabenizo a TV Antena 10 e a todos que fazem parte desse jornal. Obrigado pela oportunidade.